Eu penso que posso afirmar com convicção e sem medo de errar que o Brasil está precisando de reformas. O Brasil precisa ser reformado. E nós estamos diante de um grande desafio, talvez o mais amplo e o mais expressivo de toda a nossa história. Por isso, nós precisamos corrigir rumos, reconstruir o que precisa ser reconstruído e precisamos avançar. Senadora Thaídes, vivemos um período de recessão sem precedente na nossa história. Crescimento econômico negativo. O déficit fiscal já chega às margens dos quase 200 bilhões de reais. O desemprego já bateu a porta de mais de 12 milhões de brasileiros e de brasileiras. As empresas continuam fechando as portas todos os dias. Os juros não baixam. Estamos com a taxa de juro há muito tempo de 14,25%, senador Paulo Bauer. A maior taxa de juro do mundo. Enquanto os Estados Unidos, a taxa de juros gira em torno de 0,25% a 0,5%, no Japão é de praticamente 0%, na Alemanha 0,5%, e se nós desejarmos um exemplo mais próximo de nós, nós vamos para Portugal e vamos chegar à conclusão que a taxa de juros praticado em Portugal é de 0,5%. Ora, é só nós verificarmos a execução orçamentária do exercício de 2015 que nós vamos verificar que a matemática não fecha, que alguma coisa está errada. Afinal de contas, pagamos em 2015 cerca de 500 milhões aproximadamente de juros e mais quase 400 milhões de rolagem da dívida, do serviço da dívida. Isso dá quase 1 trilhão de reais, mais especificamente 900 e tantos bilhões de reais. E olha que isso não é o pior. Veja bem que esses dados são dados da execução orçamentária do governo federal do exercício de 2015. Então, vejam bem, senhoras e senhores senadores, nós desembolsamos aproximadamente 900 bilhões de reais com os juros e com o serviço da dívida, enquanto investimos em saúde praticamente 10% disso, cerca de 90 bilhões de reais. Investimos em educação também, quanto? 10% disso, cerca de 90 bilhões de reais. E no transporte, nós investimos cerca de 1% do que pagamos de juros e do rolagem do serviço da dívida, cerca de 9 bilhões de reais, o que por si só, já é uma demonstração de nós observarmos como estão as nossas estradas, por que que buraco estão esperando no acostamento para entrar nos buracos já existentes e, sobretudo, as duplicações, as obras de infraestrutura que não avançam como deveriam avançar. Bem, talvez os maiores problemas que nós temos que enfrentar no Brasil de hoje, que não é pequeno, e que esse governo tem essa responsabilidade, são os juros, que corrói o padrão de vida dos brasileiros e das brasileiras, porque com juros altos, não há crédito, e sem crédito não há investimento, e sem investimento não há produção, e sem produção não há consumo, e sem consumo não há imposto. E sem impostos, a União, os estados e os municípios vão à falência. Aliás, estão falidos. Diga-se de passagem, nós estamos diante de um cenário político impressionante. Tenho percorrido, senador Paulo Bauer, o estado de Santa Catarina e posso perceber as dificuldades pelas quais passam os municípios catarinenses. Todos eles em situação falimentar, vivendo com extrema dificuldade.
E isso representa um fim em si mesmo, o fim da federação, o fim de um modelo que se exauriu com o tempo e que não atende mais às necessidades da população brasileira. De forma que os desafios são imensos e a necessidade de reforma são eminentes. Eu queria relatar que há quanto tempo, eu já perdi as contas, senador Ricardo Ferraz, de quantas vezes e de quantas oportunidades nós já mencionamos aqui e muitos que nos antecederam aqui da necessidade de reformas estruturais para que o Brasil pudesse voltar a crescer e se desenvolver. Pois muito bem, o senador José Aníbal abordou aqui um tema interessante, oportuno, que é o tema da reforma trabalhista. Eu acho que nós precisamos realmente pensar numa reforma trabalhista, não para suprimir direitos, mas para ampliar os direitos, sobretudo os direitos do acesso às pessoas ao trabalho. Essa é a grande essência da reforma. Porque a consolidação das leis do trabalho é de 1940. E não há como considerar que nós precisamos discutir, debater uma nova flexibilização das relações de trabalho, modernizando a sua legislação de tal forma a estabelecer uma segurança jurídica para que os empresários e as nossas empresárias do Brasil possam contratar os seus trabalhadores com segurança. E não seria, quem sabe, a hora de nós incluirmos nesse debate a desoneração dos encargos e da carga tributária que incide sobre o salário do trabalhador? Porque todos nós sabemos aqui que para cada um que a gente paga para o trabalhador, nós pagamos, ou os empresários pagam, um para o governo. Talvez não seja esse um dos fatores inibidores para a contratação de mão de obra nesse país? Por que será que nós não incluímos esse fator que, na minha opinião, é preponderante, é fundamental, é essencial e é vital para o futuro do Brasil, para reduzirmos os encargos sociais, os tributos que incidem sobre o salário do trabalhador e, assim, flexibilizando as regras com leis mais modernas, nós poderíamos, de repente, escrever uma nova página na história do Brasil, um novo horizonte, estabelecer um novo caminho para a contratação de pessoas e de trabalhadores que hoje já somam cerca de 12 milhões de trabalhadores, de brasileiros e brasileiras desempregadas. Outra reforma importante e fundamental é a reforma da Previdência Social. Estima-se que o déficit da Previdência Social entre pública e privada gira em torno de 138, 140 bilhões de reais. Desses, aproximadamente 60% é do setor privado e 40% é do setor público. Então, significa dizer que o déficit que aconteceu o ano passado na Previdência Social é de 90 bilhões no setor privado, sendo que esse déficit atinge cerca de 30 milhões de trabalhadores e trabalhadoras brasileiras. Enquanto que o déficit do setor público girou em torno de 60 bilhões de reais, beneficiando, se é que eu posso dizer beneficiando, cerca de apenas 1 milhão de trabalhadores do setor público. Ora, é uma matemática que também não fecha, que nós precisamos nos debruçar sobre isso, no sentido de encontrar um caminho para que, efetivamente, esse problema possa ser resolvido. Ora, se o déficit fiscal é de 179 bilhões e 500 milhões de reais e o déficit da Previdência é em torno de 160 bilhões de reais, se nós resolvermos o problema do déficit da Previdência Social, nós estaremos praticamente resolvendo o problema do déficit fiscal do Brasil. Mas vai se empurrando com a barriga e os problemas vão aumentando. E o Brasil não avança na velocidade que nós gostaríamos que avançasse. Mas essa...
Acho que essa é a época própria para que a gente possa incluir, para que nós todos possamos incluir essas questões que são fundamentais para o Brasil, no sentido de escrever, vamos dizer assim, uma nova legislação que possa proporcionar segurança jurídica, modernização administrativa, para que o Brasil possa voltar a crescer e prosperar. E uma das reformas que eu julgo das mais importantes, senhor presidente, muito rapidamente para tentar concluir aqui o meu pronunciamento, está relacionada, sobretudo, à reforma administrativa. Na verdade, o Brasil é um Brasil burocrático. E eu, como prefeito que fui durante 16 anos, pude perceber na prática as dificuldades do dia a dia. A insegurança jurídica. As pessoas que, ao invés de ajudar o poder público a encontrar a solução para os problemas, dificultam, e a insegurança jurídica, o medo, a perseguição que se estabelece hoje sobre os nossos queridos prefeitos desse Brasil afora, acaba por neutralizar ações fundamentais de crescimento das suas respectivas cidades. Portanto, é que se expor aqui que um dos grandes problemas que nós temos é essa burocracia que impede a produtividade. Ora, presidente, um trabalhador brasileiro, ele produz cerca de 25% do que produz um trabalhador da Europa ou um trabalhador dos Estados Unidos. Mas por que isso? Porque trabalha menos? Não. Porque trabalha mais? É porque, infelizmente, as regras, a burocracia, os métodos que nós utilizamos ainda no Brasil não são compatíveis com o Brasil moderno que nós desejamos e que precisamos fundamentalmente avançar. E, para terminar, senhor presidente, eu queria abordar uma questão da reforma política. Bem rapidamente, vou concluindo o meu pronunciamento. Eu quero parabenizar aqui, mais uma vez, o senador Ricardo Ferraço, que é autor da nova PEC, que estabelece a cláusula de barreiras e o fim das coligações proporcionais. Por oportuno, senador Ricardo Ferraço, quero mencionar a Vossa Excelência e os demais senadores dessa casa, que essas, por coincidência, foram propostas minha como candidato a senador da República. Eu dizia naquela oportunidade que se nós conseguíssemos reformar a política propriamente dita, com relação a estabelecer o fim das coligações proporcionais e estabelecer uma cláusula de barreira, nós teríamos avançado muito. E nós fizemos uma pequena mini reforma política aqui, mas não avançamos nesse tema. Até tentamos, senhor presidente Renan Calheiros, até tentamos, mas infelizmente não conseguimos avançar. Portanto, eu acho que esse tema é um tema fundamental para o Brasil. Não há como administrar esse país com 30 e tantos partidos, normalmente partidos de aluguéis. Eu que fui prefeito, eu conheço isso. Muitas vezes eu saí em chapa pura porque me recusei a negociar com esses partidos de aluguel. Portanto, é hora de nós acabarmos com essa farsa que existe no Brasil dessas coligações proporcionais. Por isso, eu quero convocar todos os meus parceiros, nobres colegas, senadores e senadoras, para que a gente possa enfrentar esses problemas de frente, com os pés no chão, mas com os olhos voltados para o futuro. E assim nós estaremos contribuindo substancialmente para o futuro do Brasil e para o futuro dessa nação. Muito obrigado, senhor presidente. Era o que eu tinha relatado.